Simmers, sejam bem-vindos a mais um episódio de Duelo das Princesas The Sims 3, aqui no nosso canal Denissa Gamer. Aqui estamos no quarto dos sonhos com a nossa princesa Ariel, sim, usufruindo pela última vez deste quarto. Porque ainda hoje descobriremos qual a princesa que vai vir reinar aqui no quarto dos sonhos pela última vez. Sim, amores, será pela última vez, porque a princesa que vir para o quarto dos sonhos já estará praticamente na final. E vocês escolheram entre a nossa Branca de Neve, que está dormindo aqui perfeitamente, e a nossa Aurora, que está aqui assistindo a uma TV. Ariel, então, tá limpando tudo. Eu vou colocar ela pra limpar tudo, né, gente? Organizar tudo que tem pra organizar aqui no nosso quarto dos sonhos. Pra deixar tudo limpo pra princesa que vai entrar aqui, né? Que vai ser a última princesa. Nesse episódio, vamos descobrir qual a princesa ficará aqui no quarto dos sonhos. No próximo, teremos o duelo da morte. E a que restar é a que irá com a princesa para... A última princesa aqui do quarto dos sonhos para a grande final. Bom, gente, eu não vou ficar com muita conversinha, eu vou colocar ela só pra guardar aqui, dar uma limpadinha aqui, organizar tudo. E vou mostrar pra vocês qual a princesa que já está na final, que foi votada por vocês, tá ok? Eu vou mostrar pra vocês. Ariel, limpa logo isso aí, organiza isso aí, guarda tudo, deixa tudo limpinho, porque afinal de contas, a última princesa aqui que foi recompensada... Arrumar a câmera. Que foi recompensada tem que ficar aqui de boa, né? Organizadinho, tudo bonitinho, porque você usufruiu, você curtiu e tá na vez da próxima princesa. E a princesa que vem para o quarto dos sonhos aqui também sairemos com ela hoje, tá? Neste episódio. Dá um passeio, dá um rolê. Arruma aí, amiga. Arruma aí a cama. Ok. Pronto, ela arrumou, já tá tudo bonitinho aqui, perfeitinho. Vamos lá, gente. Vou mostrar pra vocês qual princesa que já tá direto na final. Que já estará direto na final, porque a princesa que foi para o quarto sonho dessa vez já está na final. Aí vamos descobrir entre a que restar. É, será Branca de Neve ou será Aurora? É, amores. Quem vai para o quarto dos sonhos dessa vez é a nossa Aurora. Isso mesmo, gente. A Aurora já está na final. Vocês decidiram. Então aqui eu vou destrancar a porta para todos. Trancar a porta todos menos ela mesma, né? Ela no caso. Então ela tá aqui, ela vai vir aqui para o quarto dos sonhos, é a última princesa recompensada aqui, e já está na final. Vamos descobrir depois, entre Branca de Neve e Ariel, qual delas que morrerá no próximo episódio. E aqui restar, vocês vão voltar, né? No caso, se for Branca de Neve que restar, ela ficará na final com a Aurora, ou se for Ariel, ficará na final com a Aurora, e vocês vão decidir qual que ganha aqui. No caso, teremos, gente, vai. Sem muita conversa, teremos aí mais dois episódios depois desse aqui. Bom, vou colocar ela pra comer alguma coisa pra gente poder sair com ela, porque ela tá com um pouquinho de fome, né? Dá pra ela tá com a roupinha dela, não tá frio aqui, mas tudo bem, ó. Vou colocar ela pra comer, pra usar o banheiro, pra não ficar mal aqui, né, gente? Pra gente poder passear com ela bem aqui. Estou pensando em levar ela pra um restaurante, sei lá. Se bem que se ela for pro restaurante, não tem necessidade dela comer, né, gente? Então deixa ela usar o banheiro aí. Deixa ela usar... Deixa eu ver aqui se a gente encontra um restaurante, alguma coisa aqui pra ela. Ah, aqui a cidade é grande, temos algumas coisas aqui. Mas eu não sei se temos restaurante aqui, hein, gente? Não sei, praia. Deixa eu ver. O que temos por aqui? Teatro, livraria. Eu queria um restaurante, gente. Um lugarzinho pra ela comer. Adoção de animais, vai vendo. Aqui, gente, aqui tem um karaokê. Temos o karaokê e temos aqui uma cafeteria. Eu acho que temos... Vamos trazer ela aqui até a cafeteria? Vou fazer assim, ó. Vamos aqui... Deixa eu ver o que eu posso fazer com ela aqui. É, vai tomar um cafezinho lá. Porque ela tá com fome. Né? E aí a gente já curte com ela. Depois a gente vai no bar do karaokê. Com ela passear aí. Ela tem sorte, gente. Ela tem sorte que ela já tá praticamente na final. Então, querendo ou não, se ela ganhar o duelo das princesas ou não, ela não vai morrer mais, né? Não vai. A morte ficará só entre Branca de Neve e Ariel. Uma delas já vai morrer no próximo episódio. Então tá, né, gente? Ela tá indo lá. Vamos aguardar ela chegar até a cafeteria. Bora lá. Chegamos da cafeteria. Creio que essa cafeteria a gente não pode entrar lá dentro. Tipo, né... Ver ela comendo essas coisas. Gente, olha pra esse palco, olha que legal. Isso aqui me faz recordar quando eu jogava
The Sims 3, que eu jogava da fama, né? Rumo à fama, o um negócio da fama lá. Que era bem legal que os nossos Sims se apresentavam aqui. Malabarismo, circo, essas coisas legal. Bom, ela tá comendo aqui, daqui a pouco ela sai para de comer, vou colocar ela pra vir aqui. Vou colocar pra ver. Vai que ela queira se tornar aí uma cantora famosa. Vá saber, né, gente? Não sei. E você? Vamos sentar aqui, colocar pra sentar. E tá. Não sei, né, se vai dar pra ela fazer amizade aqui. Eu espero que ela não demore muito, gente. Geralmente vocês demoram bastante aqui comendo, tomando café. E vamos aqui depois no bar do karaokê. Olha que legal. Vamos ver o que podemos fazer aqui. Visitar o bar do karaokê. Só isso, né? Será que tem alguma coisa pra comer lá dentro? Vamos ver, né? Vamos ver se vai ter alguma coisa pra ela fazer lá dentro. Eu espero que sim. Eu espero que ela possa conhecer pessoas novas e tal. Para de ser chata, mulher. Você ainda chora a morte de princesas aqui. Como pode? Você é muito chata às vezes, sabia? Bom, ela vai lá ver o sorvetinho. Acha bonito apenas. Não, não, não que queira entrar para o rumo da fama, mas tá bom. Tá bom. Você vai sentar aí para conversar? Sentou-se. É, mas não tá muito afim, não. Ah, então vamos direto pro bar do karaokê logo. Vamos lá, vamos ver o que que tem de legal lá, quem a gente vai encontrar. Será que a gente vai encontrar algum conhecido aqui? E aqui tá tendo. Ó, estão cantando, eles estão cantando aqui, ó. No karaokê, será que a gente pode cantar? Vamos assistir então. Não tô dando pra cantar, bora assistir. Ah, tá bem, tá todo suave, tudo tranquilo. Deixa eu ver, vamos dançar, vai, ao invés de assistir. Isso, dança. Vamos ver lá dançando, gente. Gente, quando eu jogava The Sims 3 de fama, como eu amava esse bar de karaokê. Vocês não têm noção. Eu acho super divertido quando os Sims cantam, se apresentam. Gente, é muito legal. Bom, vou ter que colocar ela pra cantar aqui um pouquinho, né? Vai cantar, mulher. Vai lá se divertir um pouquinho também, porque você é filha de Deus. Vamos ver, gente. Vamos ver ela cantando. Vamos ver se ela canta bem. E, amores, aproveitar que ela está cantando aqui, né? Vocês vão estar escutando quanto ela canta bem. Nossa. Canta bem demais. Eu queria perguntar pra vocês, amores. Eu tô querendo trazer um novo desafio desses quatro pro canal. Mas eu também quero continuar com The Sims 3 no canal. O que que vocês querem, amores, ver de The Sims 3 aqui no canal? Vocês querem um desafio? Vocês querem uma série? Se desafio, que desafio vocês querem ver? Se for série, que série que vocês querem ver? Porque eu quero dar continuidade desses três no canal, né? Mas vai depender muito de vocês também aí. Tô vendo que tem muitas pessoas que assistem apenas as séries de The Sims 4, então não sei, gente, como é que a gente faz aqui. Bom, deixa eu ver o que mais ela pode fazer aqui, gente. Pera aí, ela tá com fome. Tá com a higiene baixa, mas dá pra ela vir conversar aqui, será? Vou colocar ela pra sentar aqui. A nossa Aurora. Vamos conversar com essa mocinha, fazer uma apresentação amistosa. Não sei se dá pra fazer isso, se dá tempo ou não. Mas a gente tenta. Gente, ela canta demais, né? Ó. Pam-pam-pam. Nossa, o cara aqui não gostou muito dela cantando, não, olha lá. Tá bravo. Não, já cantou, já deu. E para, moça, para de chorar aí. Já tá acabando aqui nossos episódios, essas séries. Não vai morrer mais princesa, só mais uma no próximo episódio. Bom, vou tirar ela, cancelar isso aqui dela. Será que ela pode participar aqui? Será que ela joga junto com a mocinha ali? Eu acho que não, gente. Vai, corre logo que ela demora demais. Eu acho que não. Eu acho que ela não joga com aquela mocinha ali. Olha lá, falei. Coloquei ela pra jogar. O que que ela fez? Saiu fora. A mocinha saiu fora. Ela vai jogar aqui sozinha. Mas tudo bem, né? Vamos ver ela jogando aqui. Como é que é. Olha lá. Ó, joga muito essa mulher. Princesa jogando bilhar. Vamos ver se a gente consegue ver ela tendo uma ótima. Olha lá, gente. Ela joga muito, gente. Joga demais, nossa Aurora. Joga tão demais que já tá na final que vocês escolheram, né? Ela já está na final, então querendo ou não, já se livrou da morte. Aê, gente! Acertou na caçapa! Certinho!
queria colocar ela para comer algo aqui, gente. Mas antes, vem jogar aqui. Se bem que temos esse fliperama, digamos assim. Depois ela vai jogar um dominó com. Ah, colocar qualquer pessoa aqui. Vai ser aqui mesmo. Temos lá no quarto dos sonhos e elas dificilmente jogam, né? Não sei se vocês repararam. E nossa, gasta dinheiro para jogar isso aqui. Ganhamos postinho de nerd. Eu não quero ser nerd, não. Vai aqui. Vamos tirar foto também depois para guardar de recordes. O que que vocês acham, amores, de uma série na faculdade? Ou um desafio com faculdade? Eu posso estar aí pensando no desafio com faculdade para The Sims 3 e a gente está fazendo. O que que vocês acham, gente? É legal, né? É legal manter aqui The Sims 3 no canal para quem gosta. E ela foi tirar. Olha como ela é esperta. Ela foi tirar foto primeiro, já que a mocinha vai demorar um século para subir. Ela foi tirar foto primeiro para depois jogar o dominó com a mocinha. Que menina esperta! E cadê a foto? Vamos ver. Pena que não vai dar pra gente ver aqui nas paredes daqui, né? Deixa eu ver. É, olha lá, não dá. Não dá, ai, que pena. É só pra ver, eu só queria ver. Deixa eu ver uma parede. Aqui uma parede mais clarinha. Não dá pra ver. Ah, a gente coloca lá no quarto. Tá bom? No quarto dos sonhos, já que ela é a última mesmo que foi recompensada. A gente coloca lá. Ela tá aqui jogando sozinha, gente. Olha lá. É isso que me dá raiva. A gente coloca pra jogar com as pessoas e jogam sozinhas. Eles não jogam com ninguém, olha lá. Não gostei disso, sai daí. Ah, meu Deus do céu. Jogar bilhar aqui. Ela também só assistir. Não dá pra jogar junto. Vamos fazer uma apresentação pra ela, vai. Vamos conversar sobre o frio. E você, moça, quem é você? Não quero falar com você, não. Vamos conversar sobre a chuva. Fazer umas amizadezinhas aqui, rapidinho. Susu, Chuchu. Atsu. Chuchu. Ah, kunadata, kama. Naru pazib. É. Salachibana, chazubi, gubo. Ela Za, tá falando sobre a kanishusha, temperatura, né? matsuri. Mraki tu plaskirubi. E a moça tá falando que tá frio. Ela também tá falando sobre o frio. Banag. Vamos elogiar a si mesma. Olha Yakrelin. só, gente. Porque ela é diva. Ela gosta de elogiar a si mesma. Sabotan, Olha lá, não dá pra charbadu. jogar com. Ah, aqui! Long, Vamos ver. Vou kadiri, tentar pela última vez ibidor, pra ver se cola. sididuva, Se elas sniflorkini, jogam juntas aqui fondle, ou fica enrolando. kisibara, Vou tirar aqui a fipsinorbol, assim mesma, porque, né? Ah, vou tirar wazuda, tudo, vamos ver. tizakina bozag, Vamos ver que eu não quero também esse episódio dig, muito longo, né? Esse episódio já tá lá yash, para os 13 makana, minutos, querendo. Creio eu. Mas vocês não vão jogar? Moça, volta aqui, moça. Olha lá, gente, tá vendo? Acho que a moça foi no banheiro. Ela vai jogar sozinha. E ela também tá querendo ir no banheiro, tá querendo comer alguma coisa. Deixa eu ver se dá pra gente comer alguma coisa aqui. Creio que não, porque a gente foi naquela cafeteria ao lado. Bem provável colocar numa cafeteria ao lado e aqui é só um bar só pra cantar e se divertir. Caraca, vocês cantam demais, hein? Ah, mas seria bom, né? Se desse pra elas pedir alguma coisa, comer alguma coisa aqui. Não, comprar propriedade. Não. Caraca, que chato, velho. Aí no caso ela tem que sair daqui pra ir pra lá. Pra cafeteria. Ai, não, não dá certo. Ela tá querendo usar o banheiro também. Vou colocar lá pra usar o banheiro, que é o dos homens. Vamos usar aqui o banheiro das mulheres. Vou colocar lá pra usar. Depois que ela usar o banheiro aí, então a gente vai pra casa, né, gente? Porque a gente tá ficando tarde aqui também. Não dá pra lá cantar, não dá pra fazer nada com ninguém. Né, moça? Vai lá usar lá o banheiro pra você ficar bem. A gente chegar em casa bem também. Amores, ela está usando aqui o banheiro, mas eu vou levá-la para casa, gente, porque aqui eu achei muito, muito parado. Muito parado mesmo. Acho que até o banheiro a gente podia usar em casa. Olha que parado, gente. Se tivesse um show aqui acontecendo, alguém cantando, se apresentando, seria legal. Aqui não. Olha lá, a moça agora foi jogar sozinha. Tá vendo? Aqui não dá para jogar com ela. Então não tem o porquê ela tá aqui, não. E ela ainda tá chorando por. Devido à princesa que faleceu, gente. Que isso, mulher? Pra que isso? Vamos, amores, vamos voltar então. Retornar de volta ao nosso lar, do lar. O que ela pôde fazer aqui, ela já fez, né? E chegamos aqui em casa, nosso lar, do lar. Ela vai lá contar as novidades, gente. Olha lá. E as fofoqueirinhas estão aqui fofocando, ó.
Lembrando a vocês, próximo episódio do Duelo da Morte, uma vai nos deixar, será Branca de Neve, será Ariel, não sei. E a que ficar vai pra final com a Aurora e vocês escolherão qual é a princesa vencedora. Então teremos mais dois episódios aí, né, gente? Estamos chegando ao fim do nosso Duelo das Princesas. The Sims 3 voltará sim ao canal, eu só não sei se com série ou com desafio de faculdade, como eu disse a vocês, quero que vocês deixem aí nos comentários o que vocês acham. É isso, amores. Muito obrigada a todos vocês que assistiram esse vídeo até aqui. Muito obrigado mesmo de coração. Não esqueça de deixar nos comentários e desafios, séries, ou se pode ser mesmo da faculdade desses três que eu posso estar trazendo para o canal. A gente se vê no próximo vídeo com o Duelo da Morte das nossas princesas. Um super beijo e tchau, tchau!